objetivo é dar continuidade a uma estratégia na qual eu participei e fui um agente ativo, na medida em que era na Comissão Executiva o responsável pela área do planeamento e da estratégia, e que inclusive fui coordenador de muita da operacionalização das ideias que tínhamos definido em 2013, e portanto há aqui áreas que é preciso dar sequência e que é preciso consolidar, nomeadamente, por exemplo, a aposta na diversificação da oferta. Nós fomos muito claros na necessidade de alargar o leque de opções daqueles que nos visitam e, no fundo, tentar, junto dos nossos mercados emissores, dar a conhecer um outro Algarve. E, portanto, essa é uma aposta à qual eu me vinculei e à qual continuo vinculado. Tivemos, creio eu, bastante sucesso no desenvolvimento do produto Turismo Natureza, nomeadamente no walking, no cycling, no birdwatching, mas também noutras atividades, e continuamos com essa vontade de alargar, no fundo, a oferta e de a enriquecer. O que é preciso fazer ainda? Já houve aqui um trabalho feito, nomeadamente pela anterior direção, de que o João fez parte, e houve também aqui quase uma certa pressão da parte da Vinci, da ANA, Aeroportos, para haver aqui um desenvolvimento. Isso notou-se também a partir daí mais interesse do turismo de Portugal, em que o Algarve se especializasse também nesta área do turismo da natureza e do cycling and walking, como é. Bem, nós definimos a nossa estratégia em 2013 e, a bem da verdade, já a anterior Comissão Executiva tinha como clara a aposta no Turismo Natureza e, portanto, não foi por outras entidades externas, nacionais ou regionais, terem compreendido essa nossa aposta e se terem associado a nós, que nós nos focámos mais ou menos. Foi exatamente o contrário, nós estimulámos a participação de vários agentes e esse continuará a ser um desígnio no âmbito do turismo natureza, mas nós tínhamos previsto também outras áreas de atuação e desenvolvimento que, na minha perspectiva, precisam de um outro fogo. É o caso do turismo de negócios, portanto, temos infraestruturas, temos todas as condições para atrair uma maior procura na área do MICE. E, portanto, temos que desenvolver também desta feita esse trabalho. É um trabalho que também precisa de uma componente de diagnóstico e de prospeção de mercado, e é o trabalho que comecei já a fazer, nomeadamente com colegas da ADA. Uma outra aposta, ainda no âmbito da diversificação da oferta, é o turismo náutico, e felizmente temos muitas e boas razões para perspectivar um bom augúrio a este produto. Tivemos em 2016 uma primeira aposta que eu acompanhei muito de perto, a realização do Campeonato Mundial do Optimist. Este ano já tivemos o Campeonato Mundial de Snipes Masters, tivemos já uma prova fabulosa do GC32, catamarãs voadores, e onde, por exemplo, a tripulação muito profissional e que acaba por participar também na America's Cup. Tivemos o melhor skipper do mundo em Lagos, há umas semanas a esta parte. Temos já vários, para o próximo ano teremos o Campeonato Mundial de 420, e entretanto, no inverno passado, tivemos mais de 200 atletas olímpicos, portanto, mais atletas olímpicos do que os próprios Jogos Olímpicos do Rio de Janeiro, a estagiar aqui durante o período da época baixa, que é uma grande vantagem, porque apesar dos eventos da Náutica maioritariamente acontecerem ali em junho, não é? Após o período da época escolar, a verdade é que depois os estágios acontecem durante o período de menor procura e estamos a falar, sobretudo, de um impacto preponderante naqueles que são os nossos mercados tradicionais e para os quais já existe, no fundo, um esforço promocional e rotas aéreas que, no fundo,
são um conjunto de valências que temos que aproveitar. O que é preciso fazer, nomeadamente ao nível das infraestruturas? Há aqui trabalho a fazer para estimular ainda mais o turismo náutico? Sim, olha, por exemplo, nós abraçámos agora recentemente o projeto das estações náuticas e temos já Vila Moura, temos Faro e certamente teremos mais tarde Portimão, teremos também Lagos e Albufeira, que são, no fundo, quatro marinas internacionais, todas elas com cinco âncoras, portanto, o equivalente às cinco estrelas dos hotéis. Portanto, nós temos boas infraestruturas. Naturalmente, para abraçarmos um desafio mais exigente, terá que haver pequenas melhorias em termos infraestruturais, mas não estamos a falar de grandes investimentos, estamos a falar sobretudo de aproveitar os recursos já existentes, e os recursos já existentes não são apenas infraestruturais. Falando com os vários navegadores, com os vários velejadores que acorrem até nós nestas provas, e não é só vela, por exemplo, em Portimão temos o campeonato da Fórmula 1, da motonáutica, teremos também agora em Albufeira uma parada de grandes veleiros, e portanto temos diferentes oportunidades ao longo da costa, desde a canoagem, o caiaque ou kitesurf na ria, até na Ria Formosa, nesta ria lindíssima, até à utilização de um mar mais revolto, como é o caso da costa da Vicentina, para o surf. E, portanto, esta grande diversidade que a costa apresenta, mas sempre com boas condições climatéricas ao longo do ano, para que se desenvolva esse contacto com o espelho d'água, são, pela voz dos próprios praticantes, uma das grandes vantagens. A outra é também as próprias condições de mar, e isto para a prática, não é? E, do ponto de vista infraestrutural, uma vantagem inequívoca é a de que nós estamos a uma distância muito curta, quer física, quer temporal, da pessoa que está alojada estar a praticar a sua atividade no campo de regatas. Portanto, esse foi um fator determinante para vários destes praticantes. Quer dizer, entre a saída do pequeno almoço no hotel e a prática da atividade, decorre muito pouco tempo. E isto parece-nos um argumento ligeiro, mas para os próprios praticantes não o é, porque isso implica que eles tenham condições para ter o equipamento devidamente salvaguardado, que eles tenham o campo de regatas ou o espelho d'água que utilizam para a prática da sua modalidade perto do porto de abrigo, e que haja facilidade para percorrer todo este percurso. E assim acontece. Portanto, nós temos claras vantagens em desenvolver, em aproveitar os recursos de que dispomos. Mas há aqui algum produto emergente que o Algarve ainda não tenha pegado, ou ainda não esteja a pegar com força, e que acho que poderá ser uma grande mais-valia? Eu, aquilo que preconizo, como disse de início, é um foco cada vez maior na estratégia. Nós temos que nos habituar a que as estratégias levam anos a consolidar, e que o estarmos sempre a divergir em relação àquilo que foi o planificado, é no fundo desaproveitar as oportunidades. E, portanto, se há alguma diferença, ou se há alguma diferença em relação a outras comissões executivas, será exatamente o facto de, tendo sido eu responsável pela estratégia, estou perfeitamente convicto dela e não a quero mudar. Naturalmente, na ação, haverá diferenças. Eu, por exemplo, ao nível da promoção, acho que nós precisamos claramente de rejuvenescer quer a imagem que projetamos do destino, quer a própria oferta. E aí haverá um esforço dedicado que eventualmente poderá marcar uma diferença. Naturalmente, este é um trabalho que se faz com os agentes privados, que se faz com os agentes públicos, e portanto não tenhamos ilusões de passos de mágica, aqui um novo presidente ou uma nova comissão executiva, e é uma equipa, e uma boa equipa, que vai estar à frente destes desígnios, pode trazer. Este é um trabalho que vai implicar
como toda a gente diz sempre, mas depois tem dificuldade em concretizar, um trabalho de rede que mobilize muitos. E felizmente a RTA, de alguma forma, tem sido pioneira a indicar caminhos. Por exemplo, ao nível promocional, pretendo abraçar meios menos tradicionais de promoção. É fundamental estarmos na linha da frente das redes sociais. Por exemplo, a RTA ainda não tem um Instagram e tem que o lançar, vai lançá-lo brevemente. Tem bons argumentos, bom conteúdo para o fazer. O conteúdo será naturalmente para consolidar esta estratégia de diversificação. Não temos que alterar o conteúdo, temos que alterar às vezes a forma também. E portanto, do ponto de vista promocional, gostaria de focar a promoção numa lógica mais de destino e menos institucional, menos centrada no presidente e mais centrada nos recursos e nos atributos e nas vantagens do destino, e penso que essa será uma diferença. Também ao nível do investimento, nós temos já um gabinete de apoio ao investimento que faz, sobretudo, informação sobre as linhas de financiamento disponíveis. Nós queremos, claramente, ter uma atitude mais proativa em relação ao investidor, mais amiga do investidor, diria. Queremos não só informá-lo das oportunidades de financiamento existentes, como também sermos agentes ativos, sem nos substituirmos, obviamente, aos privados e com toda a transparência, sermos capazes de ser facilitadores do encontro entre os investidores e as oportunidades que existem na região. Portanto, queremos criar fóruns de business to business, não é? Entre ou os donos de equipamentos ou de serviços que queiram colocá-los à disposição de investidores e esses investidores, que podem ser nacionais ou estrangeiros. Queremos contar com isso, com a mais-valia da diplomacia económica. Nós temos grandes condições para fazer operações de charme de muito baixo custo dentro das embaixadas portuguesas por esta Europa fora. Tenho, felizmente, essa boa rede de relações e acho que devemos aproveitá-la. É um trabalho que está disponível, são equipamentos, digo, que estão disponíveis, são valências do ponto de vista funcional que estão disponíveis, que não requerem grande investimento da nossa parte, mas que podem captar grande investimento de outras paragens. João, estas ideias são um pouco uma descontinuidade em relação ao que foi a política anterior, dentro de uma continuidade estratégica, podemos ver isso. Eu posso dizer é que é um foco maior na estratégia que já estava definida. Como eu disse, eu fui o responsável no âmbito da Comissão Executiva pela parte do planeamento e da estratégia. E já lá estava esta aposta no investimento, simplesmente por opções também de gestão de recursos. Temos que ser francos, não é? Os recursos não são ilimitados. Elas não foram desenvolvidas na medida do que eu gostaria. Mas, de qualquer forma, agora teremos que arranjar forma de enquadrar também esta oportunidade. Na questão das redes sociais, que se tem falado muito também de especialistas, na questão da comunicação direta, neste caso da RTA, do destino Algarve, com os clientes que vêm cá e comentam e postam fotografias na internet, e às vezes há críticas boas, há críticas más, e que é importante também estar atento e responder a esses feedbacks. Poderá haver aqui uma equipa dedicada, eu julgo que já há, não é? Uhum. Mas que se poderá haver aqui mais um enfoque maior neste aspecto, em responder, em estar atento ao que se fala na internet sobre o Algarve, para responder e estar lá. Não há dúvida de que temos que estar atentos e ativos, seja antes da visita, seja durante a visita, seja após a visita. Ou mesmo estar em contacto com aqueles que não nos visitam, porque também é importante, até para tentar atrair essas boas vontades a um destino que é claramente fabuloso. Portanto, quem conhece
A nossa principal forma de divulgar os méritos do Algarve, que são tantos e que é difícil comunicá-los exatamente pela sua diversidade, é conseguir trazer as pessoas à região. E, portanto, temos que fazer esse esforço nas redes sociais, porque são hoje o meio mais eficaz para chegar a um público ou mais vasto ou mais segmentado. E, portanto, claramente, essa é uma aposta que queremos desenvolver. Como referi, não temos recursos ilimitados e uma das apostas também que queremos e em que já estamos a trabalhar, aliás, a atual vice-presidente já está com esse encargo e já o estava mesmo antes de assumir a função, falámos numa primeira instância, terá também um grande objetivo que é conseguir fontes de financiamento para a organização que não residam apenas nas receitas próprias já existentes, no financiamento que vem do Turismo Portugal via Orçamento de Estado ou na eventual candidatura ao PO Regional. Temos que ser capazes também de encontrar para nós e para os parceiros do setor outras fontes de financiamento, por exemplo, no âmbito dos quadros comunitários, do quadro comunitário europeu, que tem eixos de atuação a que muito raramente recorremos e que são oportunidades ainda por explorar, seja por nós, seja por outras organizações públicas ou pelos privados. Eu julgo que até muitas dessas linhas de financiamento obrigam esse casamento entre o setor público e o setor privado, esta colaboração, sim, essa rede, como falou há pouco, penso eu. Sim, obrigam não só em território nacional ou regional, obrigam normalmente a projetos que são transfronteiriços ou que abrangem até 5, 6 estados da União Europeia e alguns deles, nossos concorrentes, de qualquer forma, serão sempre nestas oportunidades nossos colegas e nossos parceiros de desenvolvimento de projetos que sejam profícuos para a região. E aqui é importante também termos esta percepção, que é esta proatividade em relação à procura de novas fontes de financiamento é fundamental. Nós estamos em dois quadros comunitários em que o Algarve está em phasing out e aproxima-se um próximo quadro comunitário que torna ainda mais vincada esta realidade. De acordo com reuniões que temos tido com a CCDR, as projeções para o próximo quadro comunitário apontam que o Algarve, uma vez mais, ficará fora do grande envelope financeiro que a União Europeia atribui de 7 em 7 anos, mas tudo à nossa volta tem uma realidade substancialmente mais robusta do ponto de vista do financiamento. E, portanto, mais uma vez, nós temos que ser mais ágeis na captação, quer de investimento, quer de fontes de financiamento. Nos últimos anos também houve aqui uma forte aposta no turismo cultural, até com o 365 Algarve. Uhum. Eu sei que para já só está garantido mais um ano, mas isto para a RDA seria importante, a continuação desta aposta da Secretaria de Estado do Turismo e da Secretaria de Estado da Cultura? Mais uma vez, estaria a trair-me a mim próprio se não abraçasse um desígnio que comecei. Portanto, eu coordenei na componente da RTA esse projeto e é um projeto que eu tenho visto desenvolver-se e a dar frutos. Portanto, um estímulo aos agentes culturais da região para que a sua criatividade se transforme em inovação na oferta do turismo e é claramente uma aposta ganha e que tem vindo, inclusive, a construir âncoras que são hoje muito importantes para a animação, nomeadamente do interior do território e numa época menos favorável da procura. Eu lembro-me, por exemplo, do Festival do Contrabando, com 10 mil pessoas na época baixa em Alcoutinho, e é já uma referência. É de tal forma uma referência que o Ministério da Cultura em Madrid, portanto, espanhol, o identificou como tal e agora passará a apoiar o outro lado da fronteira para que o Festival do Contrabando ganhe mais fôlego. Mais para o Algarve Central, por exemplo, o Festival Lusa, um festival que é protagonizado ou organizado
pelo Bo McClelland, que foi considerado várias vezes o melhor light designer do mundo, e que se pretende que venha que a Lusa venha a incluir-se no calendário europeu de festivais de luz, e são festivais que alguns deles levam centenas de milhares de pessoas a visitar várias regiões na Europa. Portanto, nós tivemos 30 mil pessoas em Lolé, mas mais uma vez em época baixa, mais uma vez Lolé, cidade interior, com um volume de procura muito interessante, mas é talvez um dos festivais que tenha, ou uma das iniciativas que seja capaz de gerar motivação primária de visitar a região, o que não é o principal mote do 365, não é? É, no fundo, diferenciar o destino pela identidade, trabalhar aquilo que nos identifica, aquilo que nos caracteriza, e torná-la contemporânea, torná-la, rejuvenescer também dessa forma a nossa própria imagem. Portanto, não há como não acreditar nesse projeto. Lembro-me, por exemplo, do trabalho fabuloso que foi feito pelo projeto Lavrar o Mar em Monchique, em Algezur, também concelhos onde a época baixa é particularmente madrasta, e em que vimos, por exemplo, espetáculos de novo circo cheios, com 3 sessões no final do ano em Monchique, onde vimos um dos espetáculos mais bonitos que vi até hoje e que celebram essa nossa identidade, eu credo, com uma celebração religiosa de judeus, portanto judaica, cristã e árabe, que celebra o diálogo ecuménico, que celebra a nossa forma pacífica e temperada de receber a diferença. Um espetáculo fabuloso em Montclair, em Algezur, que também com mais de 500 pessoas, quer dizer, em sítios onde a procura muitas vezes não chega, e em tempos em que a procura não chega, foi a cultura que conseguiu gerar essa disseminação pelo território. E, portanto, nós continuaremos a apostar na diversificação, enriquecimento da oferta e diferenciação pela identidade. Estaremos mais focados naquilo que é estratégico. Mais uma vez reforço, não cheguei cá agora, mas venho com a vontade de quem chega de novo, eu e os meus colegas, porque a Fátima Catarina é uma pessoa que é dos quadros da RTA, Nuno Monteiro pertenceu à anterior Comissão Executiva, na mesa da Assembleia temos também o Derek Viegas, que também não é novato nestas questões do turismo na região. Temos a Isolete, que é a grande obreira de uma marina de referência internacional, aliás premiada várias vezes. Temos também o nosso mandatário, por exemplo, o Daniel Doadro, e conseguimos casar aqui um apoio muito interessante entre a AISA, a AETA e um conjunto de associações do setor que estiveram connosco, sendo que, também que fique claro, nós estaremos com todos, todos os municípios e com todos os parceiros das várias associações subsetoriais, e estamos já a trabalhar com vários setores. Portanto, terão novidades de futuro. Nos últimos anos, e já esta direção acabou por levar, assim, entre aspas, com estes problemas, tivemos o Brexit, tivemos também a crise da Monarch e de outras companhias aéreas, agora fala-se num hard Brexit. O que é que isto pode significar para o Algarve? Quais é que antecipa que sejam os grandes desafios para o turismo algarvio nos próximos 5 anos, e como é que o Algarve se pode proteger ou antecipar para não ter um impacto tão grande? Eu, para já, acho que nós temos que deixar de oscilar entre a euforia e a desgraça. Nós este ano tivemos um conjunto de fatores externos muito adversos. Como já referiu, em outubro do ano passado faliu a Monarch, que nos ligava ao Reino Unido, depois foi a Air Berlin e a Niki, que nos ligavam à Alemanha e à Áustria, portanto, mercados importantíssimos. Aliás, os dois principais mercados externos, Reino Unido e Alemanha, representavam cerca de 10% dos passageiros do aeroporto, e chegados a junho nós estamos praticamente alinhados com aquilo que foi o resultado acumulado do ano anterior em termos de número de passageiros. Sim, tivemos uma redução na procura
nesses mercados e também no holandês, mas estamos a superar as expectativas no mercado francês, no mercado interno e, portanto, tivemos um ano em que até ocorreu um Mundial, que é sempre um ano que desvia alguma procura. Tivemos um ano em que o anticiclone dos Açores deu bom tempo aos nossos mercados emissores e mau tempo durante 6 meses ao Algarve, uma coisa nunca vista. Tivemos o ressurgimento da Turquia, Tunísia e Egito e, naturalmente, todo esse conjunto de fatores levou a que houvesse o maior esforço da região para conseguir compensar essas adversidades. E a verdade é que, se nós virmos os números em maio, não é, da hotelaria, dos estabelecimentos hoteleiros, os valores acumulados, apesar de apresentarem uma ligeira quebra na procura em termos de dormidas, a verdade é que nós continuamos a crescer em valor, portanto crescemos 5,7% em termos de proveitos nos estabelecimentos hoteleiros. Portanto, não há que olhar para as coisas de uma forma catastrófica. O Algarve é um destino de tal forma munido de recursos e de atributos que quem visita reconhece facilmente, que nós podemos constatar que, após um ciclo de 4 anos em que também houve fatores externos anormalmente vantajosos, nós tivemos uma procura que estamos a consolidar, e isso deve ser reconhecido, aliás deve ser reconhecido sobretudo aqui aos empresários e às autarquias e à RTA e à ATA, porque há aqui um trabalho que às vezes não se vê, mas que levou a que, alteradas as condições, nós conseguimos ainda assim reter um grande número desta procura, que tinha sido um desvio de um fluxo. Falou dos números da hotelaria, mas nesses números não entra o alojamento local, que eu julgo que é uma realidade cada vez mais presente no Algarve. Acha que é necessário começar a quantificar também o número de alojamentos registados? E tentar perceber também para onde vão, porque não, parece-me que há mais turistas, mas se calhar não vão todos para hotéis. Começa-se a notar essa tendência. Sim. Também. Há quem diga até que alguma da quebra que nós registamos, face às diferenças que há entre os números do aeroporto, que dão nos valores acumulados alguma estabilidade em relação ao ano anterior, e aquilo que são os apanhados estatísticos de várias organizações, nomeadamente da AETA, que faz um bom trabalho nesse capítulo, que dão sinais de um decréscimo da procura em estabelecimentos hoteleiros. Uma das explicações para esse efeito, e nós podemos verificar, porque uma das grandes plataformas online duplicou a sua atividade no Algarve, é de que há também uma mudança do perfil de quem nos visita, do ponto de vista da escolha da tipologia de alojamento. Ela não se traduz nas estatísticas do INE por uma razão muito simples. O Algarve tem cerca de 38% dos alojamentos locais nacionais. Só que desses alojamentos locais que se situam no Algarve, apenas 10% têm mais de 10 camas. Ou seja, 90% do número de registros de alojamento local não conta para efeitos estatísticos. Esta é uma diretiva do Eurostat, nem sequer é do nosso INE português. Nós já fizemos notar ao Turismo de Portugal que esta seria uma questão que deveria ser ultrapassada, porque a informação dos outros 90% é fundamental, e estamos a falar da região que mais alojamento local tem de longe em Portugal. E, portanto... Até estamos a falar muitas vezes da vivenda, do apartamento, e de privados a alugar a sua própria casa, embora registada, mas sim. E essa, com menos de 10 acaba... camas, não é. Exatamente. Traduzido no INE. Já ponderámos também através do CEF, porque há uma obrigatoriedade de registro, nomeadamente estrangeiros, para esse efeito, mas a verdade é que é difícil o tratamento dessa informação até de forma atempada. Portanto, estamos a trabalhar também em mecanismos, por falar nisso, em termos de monitorização. O planeamento é outra área que tem aqui algumas oportunidades que nós já começamos a trilhar, mas que também importa reforçar. Nós começamos numa primeira fase
por instalar postos de Wi-Fi nos postos de turismo. Né? E nós hoje temos que estar muito atentos à internet das coisas, portanto, aproveitar tudo aquilo que são instrumentos de recolha de informação para monitorizar a procura. E, portanto, quando não podemos fazê-lo por meio de recolha de inquérito, como faz o INE, temos que ser capazes de ir buscar a internet das coisas e conjugá-la com algoritmos que tratam a informação de forma mais rápida e, naturalmente, associar essa informação a um propósito específico. E, no fundo, um dos grandes desígnios também que pretendemos abraçar e que está também devidamente alinhado com a CCDR e com o seu presidente especificamente, que tem defendido essa bandeira, é a da região inteligente, do destino inteligente, portanto, de um destino que sirva aos turistas e aos residentes de forma mais adequada. E para isso é preciso introduzir inovação até na forma de perceber quais são os problemas dos cidadãos e dos turistas e como lhes responder de forma mais ágil e mais direta. Como é que poderemos apostar na sustentabilidade desta relação turista-residente-turismo território, como é que conseguimos atrair inovação. Nesse capítulo da inovação, acho que temos que aproveitar o facto, temos que aproveitar melhor, temos mesmo que ser capazes de aproveitar melhor a relação ou o facto de termos uma unidade do Algarve, que em muitas áreas é uma unidade que se destaca, que aproveitar também os jovens talentos que aparecem na região, e ser capazes também de, numa região que é aberta ao mundo, captar talentos que queiram vir viver para a região e queiram contribuir para a região. A inovação é claramente uma área que poderá contribuir para tal rejuvenescimento da oferta. Estamos a falar aqui também de linhas de investigação específicas de turismo? De linhas de investigação, mas investigação aplicada à oferta turística, não é? Sobretudo. Haverá também oportunidades, como já temos vindo a desenvolver no âmbito de estudos que promovemos com a Unifiedade, de diagnóstico, mas temos também que sermos capazes nós de fazer este encontro entre as empresas ou a necessidade da oferta concreta no território e a oportunidade de ter massa cinzenta com um método científico a ajudar esta capacidade instalada. Também já falámos aqui de alguns mercados emergentes nos últimos anos, falou da França, mas eu julgo que haverá outros. A Polónia, julgo que também estará cada vez mais forte. Os próprios Estados Unidos da América e o Brasil também começam a ser mercados interessantes. Nos próximos anos, quais é que serão aqui, quais é que poderão ser os mercados que interessa, embora não seja a RTA a fazer essa promoção, eu sei, mas o que é que prevê que poderão ser os mercados emergentes nos próximos anos? Já referiu, e nota-se que estava informado, alguns dos principais mercados que estão. A França já não é propriamente emergente, porque há vários anos é esta parte que cresce a dois dígitos, portanto é emergente quase no sentido que nós damos às economias emergentes, porque cresce a uma velocidade grande, mas na prática já tinha emergido. Esse é um processo que eu acho que deve ser um dos principais focos, é aproveitar o facto de se terem estabelecido rotas e de haver uma predisposição do mercado francês para nos visitar, para intensificar essa aposta, que aliás a ATA tem vindo a fazer, e o Turismo de Portugal. Para além dos Estados Unidos e do Brasil, que realmente têm percentualmente crescimentos muito expressivos e que, do ponto de vista do valor absoluto, os aumentos da procura já são interessantes, esse trabalho também está a ser feito. Há um outro mercado que eu acho que tem características especiais e que favorecem o Algarve, que é o Canadá. O Canadá, há cerca de 10 anos, 15 anos, era o único mercado emissor do top 20 no Algarve que tinha maior número de dormidas
em época baixa do que em época alta. O único. E tinha estadias prolongadas e de alto valor aquisitivo. E, portanto, o Canadá, para mim, é uma aposta estratégica. Já teve uma relação mais vantajosa com o Algarve e acho que é uma aposta segura nesse sentido. Isto também passaram um pouco pela oferta de voos, nomeadamente da TAP, não necessariamente da TAP, mas se calhar há essa abertura por parte de companhias aéreas de eventualmente não de voar diretamente do Canadá para o Algarve, ou eventualmente há essa abertura. Acho que há várias apostas que têm que ser exploradas, seja com companhias aéreas, seja com operadores e também de um trabalho de promoção da própria marca Algarve. Seja qual for o modelo que se encontrar, ele tem que ser ágil e confortável para o turista. Portanto, sendo um voo que liga o Canadá a Lisboa, como já existem, o que importa é assegurar que a ligação Lisboa-Faro, Lisboa-Algarve, diferente para o destino, tem que ser de acordo com o que um viajante que começou essa viagem às tantas da manhã está disposto a percorrer. E, portanto, aqui terá que haver um trabalho não só de atrair esse público, não é? Mas também de assegurar que ele chega de forma confortável e razoável do ponto de vista do tempo. Dessa resposta à região. Nós trabalharemos com todos, inclusive com a TAP, com quem eu quero ter uma reunião e com quem me disponho a encetar negociações para vários efeitos. Penso que a TAP poderá explorar melhor a oportunidade de daquele que é o principal destino turístico, mas acho que devemos deixar aí aberto também esse trabalho bilateral, porque acho que poderá dar frutos.